Doutor Dimas, o senhor vê -se uma escalada contra a liberdade de expressão no Brasil? Veja, interessante, né? o homem é o único animal que ri, tá? ou seja, é uma manifestação biológica tá? da, da nossa espécie. E veja, o riso, mesmo que seja o riso crítico que é provocado pela charge, né? é uma diversão, tá? é uma, um momento né? de até catarse, né? E eu acho que qualquer medida que vá contra as, as liberdades fundamentais, entre elas, a liberdade de expressão, né, tolhe a nossa democracia, não há dúvida disso. Teria sido melhor se o presidente levasse na esportiva, né? Acho que sim, acho que sim, para todos, né? é, e, e, de novo, usar energia para aquilo que é fundamental hoje, combater a pandemia, defender a economia. A desembargadora que julgou o caso lembrou que não deve ter sido a suástica que incomodou o presidente, porque ele tirou uma foto com um homem fantasiado de nazista em 2016 durante as eleições municipais. Então, são dois pesos e duas medidas aí, né? Bom, tem comentários. <laughs>